frio do sul aí? Cara, tá igual a Curitiba, eu acho que um pouco pior na verdade, tá úmido pra caralho, choveu bastante. Vamos pro boteco daqui a pouco, ver se a gente dá uma esquentada lá pra começar essa gig aí, fazer o 8º show da tour, que tá sendo do caralho. E vamos nessa, frio aí é só um, é um detalhe. Acho que se a gente fosse no Nordeste a gente ia sofrer mais, ou mais pro Norte, né? Tá aquele frio, a gente já sabia que, acho que amanhã vai piorar, né? É isso aí. Hoje o público estimado são 100 pessoas e 250 pinguins. E a gente vai tocar a primeira vez na turnê, que vai a banda inteira tocar de cirola. Eu não uso cirola. O Igor ele não precisa de cirola porque ele já tem uma cirola própria na perna dele. É o tipo do... Como é que é? Tony Ramos, né? Estilo Tony Ramos. Mostra aí, cara. Primo distante aí, ó. O Lover já é. O cara. Já é acoplado, olá. Rapaz. Aí, ó. Thank you.